A fotografia é uma falácia. O que há é que quando o fotógrafo diz: olha o passarinho, uma ave de asas oblongas sai de dentro do olho da câmera, sobrevoa a cabeça do fotógrafo e de lá pinta a cena. O que há é que a fotografia é uma ópera de pássaros. Eu comecei no cinema filmando em película, né? Partia do escuro, fotografando em película, laboratórios fotográficos, né? Via a imagem aparecer numa folha de papel. Já é passado, né? Com o digital. E atualmente você vê o que está acontecendo no set no momento de filmar, né? Isso é muito democrático, né? Faz com que todos pertençam ao mesmo filme, né? Que você abrace aquela história naquele momento e não só após a imagem ser revelada, né? É bom, né? Se você pensar que democratiza a imagem, né? Tem os outros lados que nós, diretores de fotografia, sentimos, né? Eu mesma não tem mais aquele frio na barriga, né? Aquele mistério, né? E acho que que as pessoas precisam, né? Um pouco de suspense na vida, né? Para seguir em frente e procurar outros caminhos.